na xereca, capu. Para de cantar, mano, olha o vídeo aí, porra. Toma teu cu, rapaz. E aí, galera, aqui é o Raldo e esse é meu nome de verdade. É. A gente é tá jogando aqui um Skyrimzinho da vida. Que eu não gosto, tá? Não jogo Minecraft. Estou sendo obrigado. O adestrador de cadela, não é mesmo? Isso aí, Raldo. Se quiser vir aqui, chama sua irmã que eu adestro ela. Oi? Vambora, vai, Lusquinha. Quem não sabe o nome dele é Lusquinha das Quebras. Cuidado, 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 cuidado. Parça. Não, viado. Quase morri, velho. Pula, vai, pula. Não. Ah, que não. Lixo. Ô, velho, esses caras é muito cagão, mano. Tudo os peidão da porra. Como vai, moleque, você pode ver, a gente é muito bom no... Eu sou bom no TV Pinto. Vou namorar coisa de virgem. Na moral, mano. Odeio quem, tipo... Quem joga Minecraft, tá ligado? E põe aqueles bagulho no Skype, tipo... no PVP eu sou mito, matar você é arte. No PVP eu usar hack é foda. Comprar mano. É arte. É, isso aí. Nossa, mano, bagulho escroto, mano. Voltando aqui, galera, pra mais uma. E vamos ver se... Essa aqui não é grande. Acho que o cara vai dar mais forte nesse vídeo que eu ando na placa. Quê? Você vai dar mais forte nesse vídeo que o Aruanda é uma tua. Ô, fi! Ô, cuzão. Sai, não, vai pro outro lado agora. Não, sai daqui. Não! É meu! Não! Não! Peguei nada. Peguei tudo, rapaz. Preciso de espada, dá uma espada aí, né? Tá só de bingo. Vamos lá pro. Peraí, tem que arrumar meus inventários da zoeira aqui. Eu não acredito que eu tenho. Quem não conhece, galera, também então, Eu tenho um computador, sabe? Ele. Ele é o computador. Não, de novo! Vai tomar no cu! Para! Voltamos aqui, galera, pra mais uma partida. Vamos ver se nós ganhamos essa aqui, né? Eu ganho, porque ele é ruim. Porra, mano. Já tô no meio. Quem não sabe, galera, eu sou um ser humano. E o cara tá fazendo ponte, não deixa não, tem um bloco, não tem nada. Aqui, ó. Dá bloco, dá tudo que eu não tenho. Isso aí, bom mesmo, olha como ele é obediente. É um belo sonho de estimação. Vai, filho, eita, isso, tem bloco na frente mesmo, parabéns. Vem, cadê você, mano? Tô aqui no meio já, filho, tô tretando aqui, ó. Ai, equipe. É hack. Nossa, mano, é hack mesmo, velho. O cara toma cabeça e bate em 300 km, velho. Ai, corre, viado. Viado, puta, olha a treta aqui do século. Eu nem vou pôr esse aqui, vai. Não, põe, filho, posso tô jogando aí, parceiro. Tô jogando pra caralho aqui, ó. Ai, meu Deus, eu tô vindo. Posta, mano, na moral, posta isso aí, velho. Tô jogando, mano. Ó, galera, se ele não postar, ele... Não vai. Não jogo mais ranked com ele. Viado, não posso postar mais não. Você não fala com essa voz de corno manso aí. Ó, gente, não sei se não é fazer vídeo. Esse daqui não... É 2 horas. Não, né? não, pode ir. Só põe preto e branco. E essa parte que eu falei, põe preto e branco, também se põe preto e branco. Não dá pra me quebrar não, porque eu luguei um bosta e ele escolheu essa opção. Mano, me dá... Tá ali os itens ali, ó. Me dá... Espada, me dá espada. Me dá espada, ovo e galinha. Eu te dei tudo. Cadê? Olha o inventário. Dá 8, porra. Manifesta os outros. Volta. Eles estão vindo aqui pra nossa ilha. Vamos matar eles. Tá o Vitor aí, tamo o Vitor. Eu tô com... Parça, morreu, pra quem não sabe, galera, eu tenho 300... Eu tenho 300 mil kills de... Da minha haul no CSGO. Eu tenho uma haul. E eu sou muito bom de atirar ovo no Minecraft também. Oxi, cara, oxi. Vai morrer aí, ô, viado. Eu também. Eita, também. O cara voltou. Esse cara tá de hack, também, mano. Você viu? Né? Eu tô com o... Nem é choro, não, velho. Isso aí, quando acontece, é bug de hack mesmo. O cara voltar. Ou é bug do sonho. É só você apertar o fly que você volta. Eu conheço porque eu já usei. Eu nunca usei hack, sabe? Mas eu já usei. Qual que é o nome? Game Mod.
Trollou os dois. Olha como eu sou bom de... Olha, acertei tudo. Sou muito bom de... M4A4. Olha aqui. Pra quem... Ô, pra quem vocês que quiser também CSGO aí no canal, se quiser. Ah, se não quiser, foda, vou trazer do mesmo jeito. Fala aqui de vocês. O canal é meu, 20 minutos, mas foda-se. E já fiz. Ele vai usar a gente template mesmo. Foda-se. Enderfield aqui pra nós, hein? Também tem, relaxa, 10. Eu tenho. Ah, tá bem bacana, vai aí, senta. Você tem espada boa? Não. Depende, deixa eu ver. É sim, sim. Também. Tem arco? Tem. Bom? P1. Eu preciso de arco? Eu também. Olha aqui, vem aqui. Nossa, esse aqui tem. Olha, tá blindão esse baú aqui, filho. Vamos pegar, vou até juntar essa espada. Eu sei onde que tem mais baú aqui. Tem XP pra mim aí, parça. É, tem ali em cima. Não pega aqui, não. Fica olhando ao redor aí, parça. Pô, você pegou uma kill pra você. Que bosta. Ó, a galera, dando hack, ó. O minimapa não pode, o servidor é proibido, eu acho. Os caras tão vindo, mano. Tá doido? Porra, cadê? Eu tô cheio das poções aqui, na moral. Sério? Uhum. Legal. Fiz uma espada Sharp 2 aqui já. Ah, mano. Tá, eu tenho. Vamos usar a poção de speed aqui, eu cheguei. Eu preciso de XP, pô. Deve ser nos baús. Tá, vambora. Pera aí. Bora. Pegada, gente. Cadê os caras? Cadê os caras? Refil, refil, refil. Pega os itens. Nossa, se tiver peitoral ou bota P4, eu aceito. Eu tenho P4 aqui, bota. Então me dá. Ó, tem XP nesse baú aqui. Eu tenho. Ah, boa, eu peguei minha bota. Pedi um peitoral agora só. Eu preciso de... capacete 1. Nossa, acertei certinho onde é o lugar do baú. Eu tô com arco. Nossa, arco de luz. Os caras vão ficar tremendo, velho. A gente tá mó forte. Ah, eles têm a chance de derrubar a gente ainda, tá ligado? Ih! Ih! Que negro fixe! Eu dropei minha espada, velho. Porra, ele tomou. Ele acertou daqui? Não, errou. Beleza, matei. Não, matei. Não. Corre! Atrás tem mais, atrás tem mais. Relaxa, parça, que é o rei do PVP. Você pegou tirando. A minha espada? Ganhamos? Não. Você pegou? Peguei nada. Aqui, ó. Não sei, eu vou fazer a espada aqui pra mim agora. Bota aqui pra você. Já peguei, já. Vou fazer uma espada pra mim agora. Você tem XP aí? Eu tenho. XP. Ó, porque o cara estreita, filho. Nossa, eu sou rei do CS, galera. Quem não sabe, eu sou global 5. Não tenho ideia, global 5. Os caras brisam na nós. Eu não tenho nem papete, mano. GG, molecote. Ó, espada Sharp 3. Mas vamos matar esses caras, velho. Ali? Tenta... Ixi, mano, o cara tá forte, velho. Ele tá indo de ilha, vem. Ah, tá forte caralho, rapaz. Vamos. Eita, cuzão. Ó, tá com os altos enderpeel ali. É dois. Vou matar os dois sozinho, parceiro. Confia na calma. Mano, onde você tá? Já tô matando eles. Vai, moleque, mata isso aqui. Cadê o outro? Vem esquecer também. Matando outro aqui, pra ninguém não, rapaz. Ganhamos? Acho que ganhamos já. Ganhamos. Eu tô matando um aqui. Espero. Nossa, que ele mate. Falta. Ele tem... Ih, eu vou enderpear o lixo. Acho que deu vocês. Ele vai morrer. Tempo, foi? Aqui, ó. Ele morreu. A enderpear dele ali. Ih, mas tem mais um. Eu tenho a bússola aqui. Segue. Eu também tenho a bússola. Ah, tá pra cá. Achei ele. Matei. Eu não. Onde que tá? Não sei. Eu não tô vendo aqui no. Nossa, eu tô nem mandando enderpeel. Acho que enderpeel não dá mais dano aqui. Ele deve ser quarto. Achei. Onde que tá? Falou. Eu mato ele, porra. Ele tá com P4, cuzão. Olha o duelo de titãs. Eita, cara. Caiu. O moleque tá tanque. Ah, você pegou meu kill, vai tomar no kill. Ganhamos uma, pelo menos, né? Só pra honrar, né? Vambora. É a última partida, foi muito legal. Voltamos aqui, porra. Bora ganhar agora essa porra. Ah, verdade. Ô, gente, quem... Ó, talvez, se você tiver mais de 20 likes nesse vídeo, a gente pode fazer um vídeo de como você conseguir CSGO grátis. Só que, tipo assim, no, por exemplo, qualquer jogo grátis, tá ligado? Qualquer um. Só que o problema
você tem que esperar um pouco. Não demora muito, tá ligado? Mas tem que bater 30 likes esse vídeo, vai, 30 likes. E a gente não, você é uma pesada de site, você vai conseguir esses jogos em menos de 10 minutos, cara. Qualquer jogo, só depende de algum amigo que você tenha na Steam. Quase morri, nossa. E ele quase morreu. Pula, vai. Então, caso você caso queira um vídeo desse tipo, dá vocês like, falam. Dá like. É, dá like, só isso. Ó, uma visualização like. Igual um like. Se pá, né? Também a gente pode sortear skins de CSGO aqui, se vocês quiserem. Matar o cara no ovo, porra. Nem deixa. É, e não matar na faca, tá ligado? Ai! Viado, nossa. Nossa, que combo. Combo, combo, rap. Eu vou pôr a música lá. Mano, quando a gente... Ô, galera, ó, se você quiser que a gente traga vídeo de CSGO, de Dota também, fala. Eu sei que Dota não é um negócio muito apoiado no YouTube, sabe? Mas, tipo assim, velho. É alguma coisa que a gente gosta de gravar, tá ligado, mano? Caralho. Por exemplo, a gente fazer um combo combo de Dota ia ser foda, filho. Top. Se a gente for postar vídeo na gringa, por exemplo, vídeo em inglês, é porque é de Dota, mano. Ô, Lucas, é verdade, mano. Vamos postar vídeo em inglês de Dota, mano. Dá good, dá good. Não, é que é o seguinte, velho. Dota aqui no Brasil não dá certo, não, velho. Sinceramente. Ah, mano, mas tem uns caras que dá. Mata, mata. Vem, no máximo é o Dolan, tá, velho. Onde você tá, velho? Tô na ilha dos caras aqui ainda, porra. Mano, não morre, não. Morri, morre, velho. Morre, não. Água aqui, água aqui, água aqui. Água. Morri, putz. Cai não, velho. Cadê mano. Você? Mano, que caralho. Você tá sozinho, velho. Pô, você... Ô, tô com três coração, caralho, eu nem vi, viado. Ai. Mas essa partida contou, vai. Já levamos pra última partida aqui, vamos pra última. Mas o... É. Aviso tá dado aí. O vai. Aviso tá dado aí. E se vocês quiserem, a gente traga o CSGO, o Dota no canal. Fala. A gente vai, talvez faça uma votação aí e você... Pra finalizar aqui o vídeo, né? Vamos 1v1, né? Só pra... Lembrando que eu não jogo Minecraft há um mês. Pior que é... Não é um mês, mas algumas... É uma porra, é um mês, né? Desde que eu bati aqui as coisas. Sei lá, mano. Só mês vem, moleque, só vem. Vamos ver se... Combo, combo! That ain't Falco! That ain't Falco! Oh! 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 Bater no C, velho. Mano, velho. Eu não. Eu tô zoando, é na moral. Tá nessa parte, você tem que colocar, velho. Tá nessa parte. Ah, deixa eu começar pronto, por favor. Deixa eu começar pronto, por favor. Não, oi, Pablo. Combo, combo! That ain't Falco! Não! GG! Bom, galera. Esse foi o vídeo de Skywars. Falou. Fui. E pô, peraí. E também não se esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo. Com 30 likes a gente faz um vídeo lá de como criar jogos grátis, tá ligado? Na Steam. E é isso aí. Valeu, falou e. Fui!